Olá pessoal, bem-vindo a um vídeo do Prime Guns. Meu nome é Diego e eu vou apresentar para vocês hoje o revólver Down Wesson 6 polegadas, calibre 4,5mm, air Gun, esfera de aço. Bom, como o produto acompanha a nota fiscal, o manual de instrução do produto, o revólver, um speed loader. Seis cápsulas para esfera de aço reaproveitáveis, um trilho de acessórios superior, que você pode instalar, é opcional. E nesse caso aqui, ela vem com a ponta vermelha, né? Isso daqui provavelmente foi uma, uma exigência do exército para o importador, ou o importador colocou para evitar qualquer tipo de problema na importação. Tá. Bom, então o, o revólver da Wesson ele é fabricado pela ASG. Foi um revólver pioneiro é, em relação às Argans, né, modelo revólver. Já existiam a Crossman e a, e a Gama, ela já fabricavam um revólver de CO2, mas esse daqui ele foi bastante inovador por conta do, do tambor rotativo para a cápsula de CO2, pra, para para cápsula de de munição, que são essas cápsulas aqui. Né? Então ele não era um tambor inteiriço, é, como é no caso da Gamo ou no, no caso da Crossman. Eu vou tirar a ponta vermelha, pessoal, se trata de uma Ergana, não é uma arma de airsoft, então não existe a, existência, a, a exigência para, para a ponta laranja vermelha, mas nesse caso aqui acompanha o produto, então você pode colocar, tirar, fazer o que você achar melhor. É, bom, como eu falei, esse revólver aqui ele utiliza essas cápsulas. Esses cartuchos que vão aqui no tambor, capacidade para seis cartuchos. São reaproveitáveis. Esses cartuchos aqui são ocos. Você consegue ver aqui. Ele vai com a esfera de aço. Calibre 4,5mm vem aqui na ponta. E você carrega na arma. Colocou. Cada vez que você atirar, a esfera de aço vai sair. E a única coisa que você tem que fazer é colocar mais esferas de aço aqui em cada cápsula dessa. Essa arma aqui ela utiliza CO2 12 gramas, que vai colocada aqui na, na empunhadura. Essa arma aqui ela é bem forte, tem mais do que 430 fps de velocidade. E um cilindro de CO2 desse ele rende mais de 70 disparos. Então ela é uma arma bastante econômica, né? mesmo ela sendo bastante forte. Fabricada toda em metal, full metal, cromada. Tem as marcações aqui da ASG, que é a fabricante, uma empresa dinamarquesa, licenciada pela Dan Wesson. Então, tem as marcações da Dan aqui dos dois lados. É, empunhadura em ABS, levemente emborrachada. É um bom acabamento. Ela, essa arma ela tem uma boa empunhadura. Travas totalmente funcional então a trava, o retém do tambor aqui só empurrar para frente jogar para o lado a alavanca de ejeção também funcional e ela tem uma trava de segurança né os revólveres convencionais os de verdade não vêm com uma trava de segurança já os revólveres as armas de chumbinho precisam então ela vem aqui com a trava de segurança que é só colocar para trás massa e alça de mira a, alça, a massa de mira fixa, a alça de mira é regulável. Você consegue colocar o trilho de acessório para colocar um red dot, alguma coisa. Eu não vou fixar aqui, só vou colocar para exemplificar. Mas você pode colocar aqui o trilho para colocar o red dot nela. Tá? Então, esse revólver aqui ele é, é bem pesado pesa 1 um kg. É cano de 6 polegadas, existem outras versões da dawson existe a 2,5, 4, a 6 e a 8 polegadas. Eu tenho aqui uma 8 polegadas para mostrar um pouco a diferença. É o mesmo revólver, muda o acabamento, a cor e o tamanho do cano, que é um cano de 2 polegadas a mais. Esse daqui também, a gente já tem o um vídeo dele. É também fabricado em metal. Mesmo sistema, muda só a cor do acabamento e o comprimento do cano. Vou comparar aqui com outro revólver, que esse daqui é o SR-357 da Crosman. Esse revólver aqui ele também tem 6 polegadas de cano. É um revólver muito parecido, só que ele tem é... ele tem alguns detalhes que se aproximam do do, do, do Smith Wesson, né? 357 até do 500 Magnum. Bom pessoal, é isso. Ela é uma arma muito boa, incrivelmente Bonita, bem acabada, pesada. É, disponível lá no nosso site, acesse lá, primeguns.com.br e entre em contato conosco em caso de qualquer dúvida. Valeu e até a próxima!